Em 10 anos, as ações da Apple valorizaram mais de 2000%. Quem colocou $1000 na empresa naquela época estaria hoje com aproximadamente $20.796.60. Agora, levando em consideração a valorização do dólar, R$2.350 teria se transformado em R$103.848. É um bom ganho, não é? Mas a pergunta que fica é: ainda vale a pena investir na Apple? Será que ela tem um potencial de valorização igual ou maior ao que teve em seus últimos 10 anos? É isso que vamos ver neste vídeo daqui. Vamos fazer análise de balanços da empresa e verificar três pontos fundamentais: performance, risco, preço. Então faz o seguinte, já se inscreve no canal agora mesmo e vamos nessa ver se vale a pena ou não investir na Apple. Ah, e não se esqueça de, ao se inscrever, clicar no sininho para receber todas as notificações de novos vídeos que soltarmos por aqui. É inegável que a Apple se tornou uma empresa gigantesca. Na verdade, hoje ela é considerada a maior empresa do mundo, com um valor de mercado de US$2.88 trilhões. Dá pra imaginar o quanto é isso? É quase duas vezes o PIB do Brasil. E uma das razões para ela ter se tornado uma gigante vem das inovações tecnológicas com ecossistemas integrados e suas estratégias de negócios. Mas, para avaliar se vale a pena ser sócio ou não dessa empresa, temos de avaliar se a performance da companhia continua sendo boa, se há uma saúde financeira e se o preço está atrativo, claro. Para analisar a performance, vamos ver alguns pontos importantes. Se a empresa é lucrativa e se os lucros continuam crescendo. Se ela consegue ter um bom retorno sobre seu patrimônio líquido. Se o patrimônio líquido da empresa está crescendo. Bom, em 5 anos, o lucro líquido da empresa teve um crescimento composto de 15,62% ao ano. É um valor interessante, visto que é muito maior do que a inflação norte-americana e maior que a taxa de juros também. A empresa consegue ter um retorno sobre o patrimônio líquido dela de 160,90% ao ano. É um absurdo. Imagina se você tivesse um patrimônio líquido investido de R$100.000, conseguisse um retorno de 160,9%. É algo surpreendente. Porém, o patrimônio líquido da companhia diminuiu 62% nos últimos 5 anos. Isso se deu pela redução drástica dos lucros retidos pela companhia para a distribuição de dividendos, que cresceu em média 10% ao ano, bem como recompra de ações feitas pela companhia. Não é nada drástico, visto que essa redução de patrimônio líquido foi em decorrência da remuneração dos seus acionistas através de dividendos e recompras de ações. A empresa segue com uma ótima saúde financeira, pois consegue ter uma geração de caixa anual na casa dos US$133 bilhões, e as suas obrigações de curto prazo, como dívidas e contas a pagar, não chegam nem a US$86 bilhões. Na verdade, a empresa possui um endividamento baixíssimo e em menos de um ano de geração de caixa conseguiria pagar todas as suas dívidas, tanto as de curto prazo quanto as de longo prazo. Tudo isso sem nem precisar mexer no caixa. Agora, será que ela está barata? Vale a pena comprar? Bom, a empresa negocia por um múltiplo de 31 vezes o seu lucro líquido anual e esse indicador está bem próximo da sua máxima histórica. Caso resolvesse comprar as ações da companhia no valor que está agora, o lucro para o acionista seria de 3,28% ao ano, o que é um valor baixíssimo. Como o lucro líquido da Apple vem crescendo em média 15% ao ano, isso nos sugere que, se continuar dessa forma, você teria um lucro por ação de 13,55% só daqui a 10 anos pelo valor que pagou hoje. Então, na minha opinião, a Apple é uma ótima empresa, mas está sendo negociada com um valor não atrativo nesse momento. Caso as ações voltem a ser negociadas com desconto, pode sim surgir uma boa oportunidade de compra. E o que podemos fazer é vender opções de venda para receber renda semanal em dólar com a companhia enquanto as ações não caem. Isso vai ser muito importante para diminuir seu preço médio de compra das ações e comprá-las com muito mais desconto e criar uma verdadeira máquina de renda com ela. Se quiser aprender como fazer isso, assista o vídeo A Máquina de Renda, que está na descrição aqui desse vídeo. E você, investiria ou investe na Apple? Coloca aqui nos comentários que eu quero saber. Se gostou da análise, deixe joinha no vídeo que vou saber se posso fazer mais vídeos como esses ou não. Um grande abraço e até a próxima.